Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado Jerónimo de Sousa. Eu creio que hoje, a esta distância, já podemos comparar bem o que é a resposta que demos, designadamente com o Orçamento de Estado para este ano, a esta crise e as respostas que a direita deu à crise anterior. Quando, na crise anterior, se chegou a 18,5% de taxa de desemprego e até agora temos conseguido conter a taxa de desemprego nos 7,1%, temos uma diferença muito importante. Quando os indicadores sobre o rendimento demonstram que, graças às medidas sociais que foram adotadas, o conjunto do rendimento disponível dos portugueses não teve uma quebra ao longo desta crise, é algo muito relevante. E, portanto, quando pergunta se a nossa política de salários é congelar, sabem que não, porque já o ano passado não foi de congelar. Foi de prosseguir o aumento do salário mínimo nacional, porque é necessário prosseguir o desenvolvimento dos rendimentos de todos aqueles que trabalham. Da mesma forma, estamos a negociar com as estruturas sindicais e as associações dos profissionais da Guarda o tema do subsídio de risco das forças de segurança. Ainda hoje houve uma reunião em que o Governo apresentou uma proposta, está marcada uma nova reunião em que se engloba o debate não só sobre o tema do subsídio de risco, mas também com uma valorização das primeiras posições de entrada, o que é muito relevante para uma questão central que colocou, que tem a ver com a valorização geral dos salários. Relativamente à precariedade, foi viabilizado pelo Grupo Parlamentar do Partido Socialista o diploma apresentado pelo PCP, de forma a, precisamente, possamos fazer na especialidade de um trabalho entre a proposta de lei que o Governo apresentará, o projeto de lei que o PCP apresentou, e de forma a termos um regime legal que seja um regime que assegure e garanta a dignidade de trabalho para todos aqueles que trabalham. E na agenda para o trabalho digno, nós não ignoramos o tema dos horários e, designadamente, tratámo-lo sob a ótica da conciliação entre a vida pessoal, familiar e profissional. Por fim, quanto às moratórias, é um tema que acompanhamos com muita atenção e muito cuidado. Registamos que, das 10 mil situações de moratória que, entretanto, foram ultrapassadas, 8 mil eram relativas a famílias, que temos já um quadro legal que responde à situação das empresas e iremos continuar a acompanhar sobre a situação das famílias, mas, até ao momento, a indicação que temos é que não há necessidade de fazermos mais do que aquilo que tem sido feito, e que, entre os credores e os devedores, têm sido encontradas soluções que asseguram a solvabilidade e evitam a asfixia de quem quer que seja. Há uma coisa que lhe posso garantir: se for necessário, nós tomaremos as medidas que são necessárias para que ninguém fique para trás nesta crise. Muito obrigado, Sr. Presidente. Obrigado.